Olha, aqui o Raul que tá ajudando a Mariane hoje. Ela vai fazer um treininho que é o seguinte: é 30 milhas, 50 km de bicicleta, corre meia hora, 50 km de bicicleta de novo e corre 45 minutos depois. Só isso. E fica mais difícil na segunda parte. A segunda parte é que a batata vai assar. Vamos ver, ela pedalou 50 e pouco agora e vai para a primeira corrida. Tá parecendo sorridente, vamos ver se ela vai estar sorridente no final, né, meu? Esse é o negócio. Vamos ver se ela tá sorrindo no final, mas vamos lá. Um dia maravilhoso aqui no Quinhoarro. Vamos lá, vou botar ela para correr com o Mr. Gazela aqui, ó. Tá bom? E fala um pouquinho de português. Vamos lá, Mariane, corre com esse... Corre com esse cabeça de jaca aí, agora vamos ver o que vai acontecer. Ó, a Mariane foi tá correndo agora, vamos ver como é que ela, que ela tem aqui na bicicleta dela. Vamos dar uma olhada. Duas garrafinhas, né? Capacete. Buy a coffee, order a latte. Lexi is buying a new car, Steve is buying a house. I'm gonna order a latte today. Should I go and buy it? No. My father used to say, I don't want to buy anything anymore, I'm just selling now. Oh, that's a good idea. I'll try to sell my car, but I don't know if I'll sell it before I get it. Vai, Mariane, vamos, Mariane. Caralho, meu. Tá lá no Gatorade, toma uma Coca-Cola ali. Joy Secretary, how are you? I'm good. I feel awesome. Grab any pair of shoes that you'd like, Joy. Malasara, how are you? How are you? Malasaras, how are you? I'm very good. We have Malasaras after this. Lisa Malasaras, are you doing good? Lisa, yes. If you have Malasara after this, I'll kill you. I'm going to Bruno Mars with you. You are? Mariane, I don't do things halfway. World class. World class. Coca-Cola. A mágica. Eu gosto de Coca-Cola. Steve El Paciente. Lush, run around Diamond Head. No one's sleeping. Thank you. Thank you. Thank you. I like it. That's the best. Fresh! É bom, eu queria que hoje tivesse ido Iron Man. Por quê? Porque faz 3 semanas que eu não me sinto tão bem. É bom descansar 3 semanas. Descansar não. Então você correu uma maratona a meia maratona semana passada. E por um cara que está assistindo a televisão aqui agora ou indo no seu website, você vai falar que está descansando, é isso que você quer me dizer? Não, é verdade, eu corri a meia maratona, descansei segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Aí sábado eu treino. Ah, sentiu bem então? Nossa, não, é sério mesmo. Como é que foi o treinamento? Então fala pra mim, o que, que você foi... começou fazendo o quê? 30 milhas pedalando. No vento, maior vento, né? Mas até... É que tem gente na frente, não senti bem. Certo.
Aí volta, coloca a bike aqui. O pessoal gosta de rápido na transição, mas eu consegui. Aí corri 4 milhas em volta do parque, plano, 4 milhas em 30 minutos. Que eu senti bem ao me correr, porque já fazia 6 dias que eu não corria mais. Aí depois a gente pedalou 35 milhas, porque a gente pedalou um pouquinho mais. Aí agora eu corri em volta do Diamond Head, que é uma subida. Mas aí eu corri devagar, porque eu comecei a sentir um pouquinho. Correu devagarzinho. Aí eu corri mais devagar. Comecei a sentir. E Mariane, o que, que você come num treinamento desse? Eu gosto de comer... balinha de goma. Certo. Em vez de gel, balinha, eu prefiro essas balinhas de goma que você come. Mas você come bastante? Não, como a cada 15 minutos, duas. Assim, não bastante, um montão. Aham. Toda hora um pouquinho. Vai um pouquinho, come um pouquinho. E toma Gatorade, água? Coca-Cola, aí coca, quando você precisa de café, uma... né? Extra energy. Coca-Cola. Coca-Cola. E agora tem um, eu lembrei hoje de trazer uma barrinha de proteína. Pra comer depois do treino. Meus parabéns, então. Obrigada. Quantos dias vai esse Iron Man agora? Ai, não sei. Cinco semanas. Hoje é dia 15. Certo. Hoje é dia 15 de hoje. Hoje 19, é dia... 19. Mais 5 semanas. Isso mesmo. 19. Mais 5 semanas. Parabéns, então. Bom treinamento.